o som da natureza. Rio São Francisco, cidade de Três Marias, Minas Gerais. BR-040. Sentido Brasília. Três Marias. Rio São Francisco, que corta várias cidades em Minas Gerais e alguns estados do nosso país. Lá na frente a usina de Três Marias. Majestoso, lindo. Sensacional, maravilhoso. As águas, nesse dia maravilhoso. Minas Gerais sempre belo.